Gente, eu sou a Bárbara Sato, sem ideias entre amigas. Hoje eu dei uma mudadinha de cenário, vim aqui pra sala pra gente bater papo. Mentira, vim gravar uma tag. Uma tag que não é bem uma tag, é uma TBR, porque Leonardo Amarante decidiu que eu iria participar daqueles 12 livros para 2017. E além de decidir que eu iria participar disto, ele ainda escolheu os 12 livros que eu vou ter que ler em 2017. Então eu não sei se eu estou aqui por vontade própria, tá? Eu não sei o que tá acontecendo nesse canal. Alguns outros livros que eu não tenho na minha estante. O que é que vai acontecer? Ele vai ter que me dar os outros livros que eu não tenho na minha estante. Eu não lembro se ele falou isso. Já não é um problema meu, eu tô falando isso aqui em vídeo, então o problema já passa a ser dele. Mas os livros que eu não tenho na minha estante, queridinho, você vai ter que me dar, tá bom? Então eu separei aqui os livros que eu tenho, vou mostrar pra vocês. Vou falar os que eu não tenho, deixar a capa pra vocês conferirem. E, gente, eu vou confessar que tem alguns que eu não sei nem a sinopse. Então vocês imaginam como eu estou perdida no nada, mas vamos começar. O primeiro livro que ele escolheu para ler foi Métrica, da Colleen Hoover. Eu fiquei muito feliz porque é uma série que eu quero ler dela, mas eu tô adiando, adiando, adiando. Então, lendo o primeiro, já tenho, né, motivos para comprar as continuações e ler. Foi a primeira série que a Colleen lançou aqui no Brasil e ela fez um sucesso estrondoso. Eu comecei a ler os livros da Colleen a partir de O Lado Feio do Amor, que foi quando eu encontrei ela lá na Bienal do Rio, e vocês sabem de toda a história. E sou completamente apaixonada, então eu tenho muita curiosidade nessa série, que é Slaymet, e ler Hopeless, Um Caso Perdido e todos os outros livros dela também. Mas ainda não tive possibilidades, né, gente? Possibilidades. Então, Métrica tá aqui nos meus 12 livros para ler em 2017. Gente, me conta uma coisa: essa tag eu tenho que ler um livro por mês? Ou eu tenho que terminar 2017 tendo lido os 12 livros? Não sei, sou bem perdida nessa tag aí. O segundo livro que ele colocou pra eu ler foi O Delírio, da Lauren Oliver. Eu comecei já a ler esse livro aqui, eu tava super empolgada na trama. É uma distopia onde as pessoas não podem amar. Tipo, o amor não existe quando você faz 16 anos, você vai lá pra tirar o amor de você, você não pode amar outra pessoa. Eu tava empolgada com a leitura, mas as pessoas começaram a comentar dizendo que as continuações eram fracas, que eu não ia curtir as continuações, e aí eu fui murchando, murchando, murchando. Acabei abandonando a leitura, mas está na minha meta para 2017. Se você já leu, comenta aí o que é que você achou, se eu realmente posso me empolgar um pouco mais nesse primeiro livro e nos outros, e com um pouco menos de voracidade. Conta aí. Eu vou confessar que eu amo muito essa capa. Esse livro eu comprei lá na Bienal junto com Na Ilha. Lembram de Na Ilha? Comprei ele lá na Bienal também, acho que foi 5 ou R$ 6. E, ai, é muito fofo esse livro. É lindo, lindo. Terceiro livro que ele colocou pra eu ler na minha meta foi Dois Garotos Se Beijando, do David Levithan. Eu vou confessar que eu tô muito curiosa pra ler esse livro. Ganhei num concurso da Galera Record. E eu amei os livros que eu li do David. Tudo que eu li do David eu gostei pra caramba. E eu adoro essa literatura dele, eu adoro a forma leve como ele escreve os romances, eu amo como ele consegue criar cenas de uma forma, sabe, bem altruísta. E tem alguns romances dele que eu não sei se eu tô lendo uma fantasia ou um romance de tão maravilhoso que é. Então, Dois Garotos Se Beijando é o livro que ele e o El comentam pra caramba. Então, também quero entrar nessa roda de comentários aí e ler. Se você já leu, comenta aí o que é que você achou, que eu vou adorar saber. Outro livro que ele colocou pra eu ler foi A Morte de Sarai, da Companhia de Assassinos, que é o primeiro volume da série, né? Eu amei o que eu li da J. Redmayne. Eu não sei qual é o nome dessa mulher, mas enfim. Eu li Entro Agora ou Nunca, e eu amei Entro Agora ou Nunca. Tipo, eu fiquei altamente arrependida de não ter lido esse livro antes, de ter adiado tanto a leitura. E aí eu tenho esse daqui. Já me disseram que é uma pegada um pouco diferente, porque vai mais pra violência, né? A gente vai ter aí uma história de escravidão, escraviza uma menina menor de idade, aí ela foge, muitas coisas vão acontecer, tem uma máfia envolvida. Então eu tô bem curiosa pra saber o que é que eu vou achar. A menina se chama Sarai, se eu não me engano só são dois volumes, se eu não tô louca. E já foram lançados, né? Não sei se tem volume depois desse que já foi lançado. Mas ele é um livro bem fininho, então eu acho que a leitura vai ser bem rápida. Gente, eu amo a capa desse livro, que ela imita um emborrachado, mas não é bem um emborrachado, é tipo um palácio, palácio. É tipo um plástico, é bem estranho essa capa, mas é gostoso de pegar. Depois da morte de Sarai, ele colocou um livro que eu não tenho, que é As Batidas Perdidas do Coração, da Bianca Briones. É um new edit, uma série de new edit que foi lançada pela Verus e que fez muito sucesso, faz sucesso até hoje. Ainda faltam livros para serem lançados. Eu sou muito curiosa nessa série, mas eu ainda não comprei os livros, né? Vocês muito comentam aqui embaixo que eu tenho que ler As Batidas Perdidas, que é uma série de new edit muito boa. Então eu tô bem curiosa. Eu já sei que quando eu ler As Batidas Perdidas, eu vou ficar louca pelos próximos volumes.
volumes. Então vocês já fazem uma vaquinha aí e já me dão todos, tá? Muito obrigada, porque não tá sendo fácil, não está sendo fácil. Então, as batidas perdidas, vou deixar a capa aqui pra vocês, se você ainda não conhece, também está na minha meta. Depois das batidas perdidas, ele colocou um outro livro que eu tenho muita curiosidade em ler, mas só que ele é muito caro. E quando ele não é caro, ele é difícil de ser encontrado, que é o Rainha da Fofoca. Imagina, né, gente? Eu vou adorar essa série. Eu tenho certeza que eu vou querer todos os livros dessa série. Meu Deus do céu, todo mundo que lê fala que é a minha cara, que eu vou me apaixonar. Então eu tô super, super, super empolgada pra ler Rainha da Fofoca. Depois ele colocou na minha meta de leitura Mudanças, da L.L. Alves, que é uma autora nacional. Sou super curiosa sobre esse livro aqui, gente. É incrível como eu tenho muitos livros na minha estante, que eu sou muito curiosa pra ler e nunca me sobra tempo pra ler todos esses livros. Eu preciso viver de livros, gente, porque não está sendo fácil. Então, Mudanças é um romance incrível, um romance que vai mais pro adulto, não que seja erótico, mas é que o casal protagonista é um pouco mais velho. Eu tô muito ansiosa pra ler, ele é bem fininho também, tipo, muito amor. Eu amo essa capa, amo forte, amo extenso, amo de paixão e tô muito curiosa pra ler. Incrível como o Leonardo me conhece, porque ele só colocou livros na minha meta que eu realmente tô curiosa pra ler, que eu realmente quero muito, muito ler. Depois de Mudanças, ele colocou Cinder, da Marissa Meyer. É o primeiro livro de uma série distópica que eu já tentei ler 1 milhão de vezes, gente. Eu já tentei. Eu juro pra vocês, eu já peguei esse livro, eu não sei quantas vezes, eu até tirei marcação daqui dele, porque eu já tentei ler muito, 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 mas eu sempre abandono o Cinder. Eu não sei o que que acontece. Ele é uma distopia e a menina é uma robô. Só que aí o mundo é dividido entre as pessoas normais, etc, etc, etc. E tal. Gente, eu preciso ler esse livro. Ele é uma adaptação da Cinderela com a menina que é robô. Metade robô, metade humana. Mas eu abandono. Como faço? Como eu faço? Se você já leu Cinder, comenta aqui embaixo em nome do Senhor Jesus da Glória, me ajuda, me incentiva, fala, querida, passa dessa fase ruim, chega lá na fase boa, porque não está sendo fácil, sinceramente. Leonardo ama, comenta muito, fala que é muito boa, e eu fico, e eu abandono sempre. Eu não sei o que acontece comigo, eu tenho um negócio aqui que não é normal, não é bem, não sou bem, não sou pessoa normal. Eu preciso ser estudada. O outro livro que ele... Agora todos os livros que ele colocou eu não tenho. Então eu já estou aqui o quê? Sonhando com a caixa da Amazon chegando na minha casa, Leonardo Amanante. Pode me mandar todos. Ele colocou Antes Que Eu Vá. Eu acho essa capa tão fofa, tão linda, mas eu não conheço a sinopse. Então se você já leu, comenta aí. Mas sério, por essa capa eu acho que ele é um drama. Não sei se eu tô confundindo os livros também, mas eu acho que ele é um drama e eu amo dramas, então tenho certeza que eu vou curtir. O outro livro que ele colocou foi O Beijo das Sombras, de Academia dos Vampiros, é o primeiro livro. Eu acho que ele quer desmistificar Crepúsculo na minha cabeça. Tem essa leve impressão. Eu sei que Academia de Vampiros é um super clássico pra quem curte literatura vampiresca. Sei que muita gente gostou muito da história. Ele é apaixonado, então ele tá tipo querendo me influenciar pro lado dele, né? Ele tá bem assim. Depois ele colocou Mar de Tranquilidade. Não conheço esse. Eu tava pensando em Mara Dyer, mas não é Mara Dyer. Mar de Tranquilidade, que livro sou esse? Estou ansiosa para descobrir que livro é. Ele realmente pegou aquela coisa de que eu quero ler fantasia. Eu acho que ele foi nessa vibe, de que eu quero ler fantasia, então toma ali fantasia, queridinha. Chupe suas fantasias. Eu decidi não pesquisar o livro antes de gravar o vídeo, não pesquisar os livros que ele me mandou, só me mandou títulos, pra gente descobrir juntos como é a história, pra vocês me contarem aqui embaixo, tá, gente? Não foi porque eu quis vir leiga. Na verdade, eu quis vir leiga pra vocês me contarem como é que é a história. E por último, mas não menos importante, Objetos Cortantes. Esse é da Julia, a autora de A Garota Exemplar, gente. Esqueci o nome da mulher, mas esse eu quero ler. Eu sei que ele tem uma pegada bem assim, né, mais forte, mas é uma história que eu tô bem interessada, bem curiosa. Enfim, foram estes os livros que Leonardo Amarante escolheu para eu ler. Esses 12 volumes maravilhosos para eu ler em 2017. Comenta aqui embaixo qual deles você já leu, o que é que você achou da leitura, se eu vou curtir também. Deixa aquele joinha incentivador para eu ler os 12 livros em 2017. Eu já tô abarrotada de metas de leitura, né? Com esses 12 mais Black Blue, eu já tenho 20 livros. Então, se eu li 87 ano passado, eu tenho 67 dos meus livros ainda. Vamos ver o que é que vai acontecer. Então é isso. Se você ainda não é inscrito no canal, clica aqui pra se inscrever. A gente se vê amanhã. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!